Rapaziada do meu canal, se inscreve, deixa o like, deixa o like, deixa o like. Vou falar pra aquela duas ali, ó, minha mãe e minha namorada. Eu vou virar viado. Mãe. Olha, essa daqui é bonita, ela tá de cabelo. Tira essa daqui, elas estão tirando. E aí, mãe? Essa daqui eu vou cortar ela. Mãe. Vou cortar de novo e implantar, oi? E aí, mãe? Oi, como é que a cabela tá linda? Mãe. Mãe. Oi. Acho que eu vou virar viado. Ai, amor. Ai, para. Para. Acho que eu vou virar viado. Jesus tem poder na tua vida. Para, mãe. Tá repreendido. Eu acho que eu vou virar viado. Não pode não, você tem que ser um homem direito. Um homem tem que ser um homem, mãe. Jesus fez uma mulher pro homem. Tem que ser um homem. E uma mulher, um homem pra uma mulher. Ai, mãe, eu mudei até a voz já. Oi, oi, mãe, olha. Sangue de Jesus tem poder. Repreendi. Ai, mãe. Vai acabar com isso. Ai, mãe, doeu, mãe. Mas é pra doer mesmo. Pá. Tirar metade disso aqui, ó, Vitor, tu tinha limpado o quintal hoje, tava bom. Não pode virar viado. Aí, eu botei até a florzinha, mãe. Até a florzinha. Tá repreendido. A senhora gostou da florzinha, minha... Olha. Colega, bate. Bate. Bate, colega. Para, Vitor. O que a senhora acha, colega? Eu não acho nada. Isso aí eu não acho nada. É pecado. É não, pecado não, mãe. É pecado sim. Jesus não aceita essas coisas e eu não aceito também. A senhora tem que aceitar. Bate, colega. Vai, bate. Bate, colega. Tá, bate, colega. Não, tua mãe, não, colega. Tá, colega agora, colega. Tem não, senhor. Tem que ser um homem de verdade. Colega. Tem que ser um homem de verdade. Olha como essa flor é linda, ó. Ai, vou botar até essa flor aqui, Jesus, colega. Jesus fez essa coisa tão bonita. Oi, colega. Bate. Tá, ficou bom, colega? Eu vou arrasar hoje. Eu vou arrasar na rua. Vai arrasar na rua? Ai, ai. Colega, a senhora me bateu, colega. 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 Colega, a senhora me bateu, colega. Por quê? Hein, vai colega? Criar vergonha na cara. Colega. Criar vergonha na cara. Todos os pedidos de viadeza, todos os pedidos de todo mal. Sai, em nome de Jesus. Sai.